other one, the other one, this is something else. The other one is, he's like a commander on the field of play. That's it. Seria um crime o Cristiano não ganhar a bola de ouro. E eu continuo a dizer que é mais difícil ser Cristiano do que ser Messi. E agora, pergunto eu, se são os dois iguais, é normal que um ganhe quatro e o outro ganhe uma? Não. Because Lionel Messi is a good boy that every father, every mother would like to have it at home. And really. Ronaldo, not this one, the real one, the Brazilian Ronaldo. Sometimes it's hard to be Cristiano Ronaldo because if you do a little mistake,